Começa a misturar com o barranco, o que já é um indício que esse barranco pode ter vindo para cima dele e ele pode estar, parte dele está soterrado aqui, ó. O muro já some, vira barranco, mas aqui na frente ele vai continuar que nós vamos ver ele sair aqui mais na frente, ó. Olha só, aqui o muro já volta, veja aqui o barranco, aquele barranco vai acabando ali o muro. Parece aqui, ó. Veja aqui essa pedra. Os outros aqui empilhados em cima dele. Dá pra ver aqui. Aqui vai saindo, ó. Vai surgindo aqui. Veja bem aqui. E ele vai continuando aqui. Olha só, então aqui ele sai novamente, ó, do barranco, uma parte inédita do muro da Mata Onça, a gente não havia mostrado. O muro número 2, que é aquele no sentido horizontal da serra. Olha só, ele ainda continua. Vai seguindo. Mas não é essa ainda a parte que a gente quer mostrar. Onde o muro, que ele está com altura de mais ou menos uns quase 1 metro, 80 centímetros ao metro, lá ele está mais de 1 metro. Nós vamos chegar, tentar chegar lá, tá difícil. Olha só, é muito uma capoeira aqui. Muitos arbustos. Olha aqui os espinhos. Verdadeira armadilha. Os espinhos aqui. Olha só. São como agulhas. Não há como, a gente sempre sai com os arranhões, né? Faz parte. Mas vamos tentar evitar. Só aqui essa parte. Ele está saindo aqui daquele barranco, no meio desse mato aqui. Difícil. Eu acredito que nós já estamos quase saindo da parte, vamos dizer assim, suja aqui da serra, onde ele vai cortar a laje novamente, mais na frente ali. Vamos continuar seguindo aqui. Minando uma água aqui. A laje, uma planta aqui muito bonita, curiosa. Essa aqui é muito interessante. E lá ao fundo, Itaúna. Dá pra ver até uma poluição aí. Tô bem aqui na laje e o muro segue. Eu passei pro lado de cima dele agora, ele segue aqui. E olha onde está indo aquela cerca ali. Como o acesso lá tá difícil, vou aqui alguns metros acima, vou alcançar ele mais na frente ali, nessa direção aqui. Aqui eu saí numa parte de laje, um lugar muito bonito, que dá pra ver uma grande parte aqui, ó, da floresta. Tipo uma clareira aqui, um desses flancos aqui da serra. Minando água aqui no chão. Deixa eu ver aqui. Se eu rolar aqui, vai ser difícil parar. O muro tá aqui de novo. Continuar aqui alguns metros acima dele. As vespas estão aqui, ó. São muitas mesmo. Estão, com certeza, avaliando a minha presença aqui. Até porque dificilmente vem alguém aqui nesse local, nesse ponto aqui da serra. O muro continua ali, ele reintegra ali, mais na frente. Eu vou ter que dar uma volta por conta dessas danadas, dessas vespas que já me ameaçaram.
fazendo um zumbido característico de segundo creio de alerta. Então vamos nessa. Então aqui finalmente estou reaproximando do muro. Agora já se ergueu e se reergue aqui nesse ponto, mais ou menos. O resto ali é serra, uma grande ribanceira aqui para baixo. Ali umas partes muito bonitas da serra, das rochas aqui na serra brotando água. A água está minando ali. A parte está lá do outro lado. Nós estamos cá em cima, lá no fundo do Morro do Bonfim. Nós estamos aqui nos aproximando dessa parte frontal da serra. E lá atrás também, aquela parte nós passamos lá do muro, ali vem ele. Aquela laje onde ele está quebrado, aquela cerca. Onde nós entramos ali, nós entramos no mato bem aqui, ó. Já está bem lá atrás, ó. Depois disso nós andamos muito até chegar aqui. E vamos continuar aqui do lado do muro, aí está ele. Estamos aqui na parte de cima, lá de cima dele. Está sendo visto evidentemente lá de cima. Ele vai descendo. Provavelmente nós vamos sair perto da granja, na escola, que está ali. Aqui ainda nessa parte aqui do muro, seguindo aqui a serra, ele vai começar a descer. Lá no fundo, pôr do sol. Paisagem curiosa ao lado do muro, mais embaixo aqui. Veja só o que temos aqui. Aranhas, muitas. É uma verdadeira constelação de aranhas. Veja só. Todos esses pontinhos pretos aqui são aranhas. É uma quantidade enorme. Olha só, escureceu, ainda estou aqui na mata, ao lado do muro, ele continua descendo, está aqui, ó. Continua descendo, e eu vou tentar, continuo tentando achar um caminho de volta e ver até onde ele vai terminar. Seguindo o muro, nós vamos chegar em algum lugar aí para baixo. O problema é que tem muito mato aqui, é uma mata bastante cerrada. Mas aqui está o muro, ele está aqui com quase 1,5 metro de altura. Aqui sua base, as pedras da base estão aqui. E aqui, ele vem aqui com uma espécie de arrimo também. Como se estivesse segurando essa parte de cima da serra aqui. Vamos continuar descendo. Olha, eu continuo aqui descendo a mata.
O muro continua do meu lado. Não deu para contar dessa vez a extensão, mas são muitos metros, centenas de metros do muro. Continuar seguindo aqui. E eu ainda continuo saindo uma laje aqui, perigosíssima. É uma laje, praticamente 90 graus que desce. Se cair, tá morto. Então, tem que subir mais um pouco pra me afastar dela aqui, nesse pedaço. E continuar tentando achar uma saída. Aqui já está completamente escuro. Essa luz, esse ponto de luz é o planeta Vênus. No horizonte, lá no porto do sol, o sol se pôs, está um pouco mais claro. Essa luz aqui, essas luzes aqui já são aqui da granja, ali de um bairro. Já estou chegando perto da granja. E aqui eu vou sair. Está um verdadeiro show aqui de vagalumes. Olha só, não sei se vai dar para captar aí. Mas muitos vagalumes aqui. Muito bonito. Foi difícil sair lá da mata. A mata fechada, escureceu no escuro total. Mas deu pra sair debaixo daquela mesma rede de cabos que eu comecei a caminhada. Atingi ela aqui, agora estou voltando debaixo dela e vou chegar na granja para poder ir embora. Dessa vez chegamos até uma boa parte do muro, mas ainda tem uma grande parte dele a ser mostrada. Devemos também oportunamente fazer uma medição para ver a situação real desse muro da Mata da Onça, que é muito mais extenso do que a gente imaginava. Porque essa parte que eu percorri agora é bem maior do que aquela que a gente mostra no documentário. Portanto, nós devemos voltar aqui para fazer outros registros dessa parte. E aqui a gente fica com os vagalumes da terra e os do céu, são as estrelas.